sexto domingo do tempo comum. O convite de Jesus é para descansar. Descansar de tudo que promove cansaço. Descansar do trabalho, dos estudos, de relacionamentos difíceis, de doenças que machucam nossa convivência. Descansar é um modo de estar com Jesus, como estaremos com Ele durante a celebração. Iniciemos, pois, nossa celebração, dispondo-nos a acolher o convite de Jesus e suplicando a graça do silêncio, para que nosso descanso atinja profundamente nossa vida. Com alegria, acolhamos a procissão de entrada. Somos ovelhas obedientes à tua voz, não
cuidamos daqueles que dependem de nós. Precisamos perdão. Thank you.
Estamos celebrando os sétimos dias de Oracina Lagosa. Ó Deus, ser generoso para com os vossos filhos e filhas e multiplicar em nós os dons da vossa graça, para que, repleto de fé, esperança e caridade, guardemos fielmente os vossos mandamentos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus se compadece do povo que foi conduzido por maus pastores e se apresenta como bom pastor, aquele que conduz seu povo ao descanso, porque tem um olhar de compaixão. Em Jesus, o pastor compassivo, todos os muros que impediam o acesso a Deus são destruídos. Do livro do profeta Jeremias. Ai dos pastores que deixam perder-se, dispersar-se o rebanho de minha pastagem, diz o Senhor. Deste modo, isto diz o Senhor, Deus de Israel, aos pastores que apacentam o meu povo. Vós dispersastes o meu rebanho, e o afugentastes e não cuidaste dele. Eis que irei verificar isso entre vós, e castigar a malícia de vossas ações, diz o Senhor. E eu reunirei o resto de minhas ovelhas de todos os países para onde forem expulsas, e as farei voltar aos seus campos, e elas se reproduzirão e multiplicarão. Suscitarei para elas novos pastores que as apacentem. Não sofrerão mais o medo e a angústia. Nenhuma delas se perderá, diz o Senhor. Eis que virão dias, diz o Senhor, em que farei nascer um descendente de Davi. Reinará como rei e será sábio. Fará valer a justiça e a retidão na terra. Naqueles dias, Judá será salvo e Israel viverá tranquilo. Este é o nome com que o chamarão: Senhor, nossa justiça. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, agora em Jesus Cristo, vós que outrora estáveis longe, vós tornastes próximos pelo sangue de Cristo. Ele, de fato, é a nossa paz. Do que era dividido, ele fez uma unidade. Em sua carne, ele destruiu o muro de separação e inimizade. Ele aboliu a lei com seus mandamentos e decretos. Ele quis, sim, a partir do judeu e do pagão, criar em si um só novo homem, estabelecendo a paz. Quis reconciliá-los com Deus, ambos em um só corpo, por meio da cruz. Assim, ele destruiu em si mesmo a inimizade. Ele veio anunciar a paz a vós que estáveis longe, e a paz ao que estava próximos. É graças a ele que uns e outros, em um só Espírito, temos acesso junto ao Pai. Palavra do Senhor. Chegando e saindo, que não tinham tempo nem para comer. Então, foram sozinhos de barco para um lugar deserto e afastado. Muitos os viram partir e reconheceram que eram eles. Saindo de todas as cidades, correram a pé e chegaram lá antes deles. Ao desembarcar, Jesus viu uma numerosa multidão e teve compaixão, porque eram como ovelhas sem pastor. Começou, pois, a ensinar-lhes muitas coisas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor! Eu falava no ar previdencial. Nesse tempo que nós estamos vivendo, está falando já vários finais de semana do profetismo. Nós ouvimos a semana passada o profeta Amós e hoje nós ouvimos o profeta Jeremias anunciando e denunciando.
essa a importância do profeta. E o Senhor fala numa linguagem que as pessoas possam entender. Hoje, quando ele fala de pastor, é uma metáfora, quer dizer aquele que vai cuidar do rebanho lá, de amor, passagem. Mas falando exatamente de pastores e pastoras, somos nós. Temos esse ministério de cuidar e ser cuidado. É a festa que nós celebramos no quarto domingo da Páscoa, é dia do bom pastor. O próprio Senhor quis se identificar-se, porque para o povo de Israel, o pastorio é uma linguagem bem conhecida. Se fosse para nós aqui em Oliveira, falar de pastorio é complicado. Mas se falar de logística e de plantação de uva, todo mundo entende, não é isso? Mas quando se fala de pastor, nós, dentro dos sacramentos, nós já recebemos essa missão. O sacramento do matrimônio, eles que vêm para pedir o sacramento, a igreja já pergunta para o casal: vocês estão dispostos a acolher os filhos que Deus os confiar e educar na fé da igreja? E ela, sim, eles vêm para o batismo. De novo a igreja pergunta: oi padrinho, oi madrinha, compadre, comadre, se são dispostos é porque essa criança ame a Deus como o próximo, o Cristo nos ensinou? Sim. Aí já está implantado na vida dessas pessoas cuidar de uma pequena ovelhinha. São os nossos filhos. Eles serão o que nós passamos para eles. E tem que cuidar. A ovelha certamente não dá tanto trabalho quanto o ser humano. Porque a ovelha já nasce já andando, etc. O ser humano é o mais frágil de todas as criaturas, o mais frágil é o ser humano. Deixa uma criança que nasce e deixa ela sozinha, ela vai procurar a teta da mãe. Tá bom. Um animalzinho não. Poucas coisas, ele já sai se virando, já está andando, e etc. E vai embora. O ser humano não. A nossa missão de cuidar é muito mais séria do que cuidar do animalzinho ou ovelha. E precisa de verdade revestir-se de uma força, como pastor e pastoras, para defender os lobos é da mesma espécie. Quer dizer, que ronda as nossas casas, que ronda as nossas escolas, que ronda os nossos lares. E precisa estar guardando. A ovelha dentro do redil, ela está segura. Mas se ela sai do redil, ela é presa nos lobos. Quantos filhos nossos nós perdemos, porque às vezes é teimoso, cabeçudo, e quer viver a vida, daqui a pouco está perdido, perdidas. Porque os lobos que estão aí fora, vocês sabem o que é. Como influencia os nossos filhos, como influencia cada um de nós. Repita aquela criança que você conheceu, que era tão dócil, tão legal, e já cabrito. Diferente do cordeiro de cabrito. Não sei se vocês conseguem decidir a cidade de Filista. O pastor que já falava de Jesus, condena hoje, ele falou assim: vocês, ai de vocês, pastores, estão apacentando para si. Não quer cuidar da ovelha. Machucada, ferida, doente, quer dar o quê? A lã, o leite, a carne, a pele, e não quer ter o trabalho. Quer dizer, também nós, nós olharmos para os nossos filhos, dizer: olha, eu vou ter bastante filho para ficar tranquilo. Antes pensava assim, viu? As grandes famílias eram exatamente essas: vou ter 10 filhos, depois todo mundo começa a trabalhar, o pai e a mamãe está folgado. Hoje, dança!
pensar assim, os filhos vai crescendo? Eu acho que vai. Quando muito, dizer. Dá um pouquinho do seu salário. Vou te emprestar, viu, pai? É isso? E às vezes, usa o dele e usa o papai. Ô, mãe, dá pra emprestar um dinheiro para mim? Depois, dia 10. Dia 30. Dia do som nunca. Nunca paga. Nunca paga. Som nunca. Nunca paga. Nunca paga. Gastou dele, gastou o seu, não paga a minha faculdade, não paga suas contas. É, quem são os maiores inadimplentes? Quando ele não sabe equilibrar o bolso. Aí é a missão de liberdade que tem o pastor e a pastora. Também ensinar os nossos filhos, as nossas filhas, a saber que tua mão. Hoje, como eu falei, nós combinamos. Então é essa a missão nossa hoje. E eu, semana passada, eu não sou muito de assistir fantástico, porque às vezes, depois daqui da missa, na minha pequena cabeça, quando entrar na televisão. Mas semana passada tinha a Rosane Cola, não é isso? Eu vou assistir. Eu acordava e não passava nunca, esse negócio de vento, eu estou esperando e não passa, não passa, não passa. Eu vou esperar. Eu dormia, acordava, não estava indo para chegar. Aí chegou a mulher, todos conheceram quem era essa mulher. Hoje vocês sabem quem ela é? Pastora. Passou a imagem também de uma macumbeira. Na casa da Bíblia, vocês ouviram isso? Que o nosso presidente era regido com uma macumbeira. Vestido de branco, ficava de repouso, de resguardo, porque aquela mulher mandava no presidente. Aí tem gente que vê, irmãos, quando o inimigo entra, eu gosto muito da palavra de São Pedro. Orai sem cessar, porque o demônio ruge como um leão para você orar. Existir firmes na fé. Quem estava regindo? O inimigo. Ah, por isso que deu o que deu. O que aconteceu com o seu PC? Morreu. Mulher do PC? Morreu. Pedro Paulo? E outros, e outros, e outros, e outros. Aí perguntou para aquela macumbeira, e você agora quem vai saber? Só pastora. Legal! De macumbeira vira pastora. Aí mostrou uma outra coisa que estava mudado com essa situação da mulher. As mulheres famosas com grandes mortes, lembra? Rosane Cristóvão. A outra Jacobá. E a outra, não sei o nome agora, que ficou a gente fez, depois não vou dar nada. A Yoki-Yoki. Aqui matou o marido e não vou dar nada. Quem é Rosane ou a Rostova? Pastora. Vocês percebem que o inimigo é estúpido? Ele mascara. É o quê? Lobo vestido de cordeiro. Nossa, ele tá com essa. Ele não está com essa. Ele está com esse. Hoje eu tenho um sorvente. Cuidado. Chega que eu falei com Deus. Nós conversamos. Se não, ora. Vai passear daqui a pouco. Eu não. E é exatamente isso, irmãos, que nós usamos no nosso nariz. Essas coisas, as pessoas acreditam nessas pessoas. Não se esconde. Que era o que era, fizeram o que fizeram, e hoje são santinhos. Se converteram, espero que Deus seja misericordioso e generoso para com eles. Mas eu coloco uma grande interrogação. Se nós pudéssemos fazer uma radiografia do coração dessas pessoas, o que nós veremos? Quem é cada um deles hoje
Será que aconteceu essa conversão da qual os discípulos que foram na semana passada anunciar e eles voltam? Estão dizendo a experiência com Jesus, sentaram, como começaram a contar. Lembra a semana passada? Enviaram sandália, sem dinheiro na cintura, bastão na mão. Eles retornam. Hoje o retorno dos discípulos. Eles estão sentados contando para Jesus os milagres que tinham acontecido com eles, porque eles eram o próprio Senhor falando. Não é eles que vai falar, é o Senhor que vai falar através deles. Eles retornam com dizendo a experiência. Não dá tempo, porque o povo se aproxima. E o Senhor fala assim: olha, eu vejo que uma grande multidão como ovelhas sem. Aí que entra a nossa missão. Eu como padre, vocês como chefes de família, como responsável onde você trabalha, como professores, a missão que tem. Todo mundo é uma página em branco para a criança. E você passar. E você está passando com os seus filhos. O melhor tesouro que possamos dar aos nossos filhos não é dinheiro, não é mais. Vocês viram que a menina tinha dinheiro e era muito bem, resolveu? Não. Era advogada, resolveu? Não. Dinheiro, a outra tinha que casou com o japonês. Resolveu? Não. O melhor tesouro que nós possamos dar às pessoas é Deus. Dê o Senhor. Sejam anunciadores da palavra para aqueles que não conhecem Jesus Cristo. Porque o Senhor não está separado da sua palavra. Não tarde, irmãos. É hoje. Por isso que a igreja, todos os finais de semana, ou cada missa que nós vamos, nos envia em missão. Vão e façam discípulos meus. Quem crê e for batizado será salvo. Anuncie a palavra. Sejam mensageiros da palavra do Senhor. Não fique da porta para dentro, mas da porta para fora sejam Jesus Cristo falando do amor de Deus aonde? Na tua casa, no teu trabalho, fale dele. Não se canse. Quando nós não falamos, nós vimos os nossos irmãozinhos que vai em 2 minutos. 2 minutinhos, não é essa segunda que 2 minutinhos. Olha, Ana Maria, 2 minutinhos. E é para despertar esse dia? É a maior graça do mundo, viu? Viu isso? Existe mais edição de sentinela despertar do que a própria Sagrada Escritura. Porque cada um tem a missão de passar. Assim, vai passar. Às vezes muitos católicos pegam, está falando de mal de quem? Dos irmãos. Eu sou igreja. Eu sou igreja, falando mal, que você mesmo, você pega lá, você fala, ah, porque isso, porque isso, porque isso, não. Ah, eu fala para ele, você quer ter uma Bíblia que você quer levar? Eles não têm a Sagrada Escritura também, viu? Eu tenho um livro, que é um novo mundo. O padre precisa. É dos mormons, eu vou pegando, eu vou trazendo, porque eu preciso conhecer. Nós usamos psicologia da religião para isso. Para dizer para vocês, ó, povo católico, acorda! Sejam anunciadores! Não sejam cristãos só de missa! Não basta! Precisa ser cristão de fato. De fato. Tire a camisa, ser anunciador de Jesus Cristo. Eu gosto muito do lema do nosso primeiro bispo: dar isso a quem não tem, dar consciência a quem não possui. Isso que falar para a dona Vera. Estamos dando Cristo para quem não tem? É dar consciência a quem já possui? E muitas pessoas que acham que tem Cristo. Aí que entre os outros ais, Mateus 24, 25. Ai de vós, eu estava com fome, não me desse, vou comer.
Eu estava com sede, não me deste. Não é sede de comida, não é sede de água, mas sede da palavra de Deus. O mundo tem fome de Deus. Talvez a nossa paróquia tenha fome de Deus. Nós não. Ou seja, mensageiro da palavra de Deus, aonde você está. Fala. Não sei como você diz, ficar falando uma palavra para essas pessoas. Não é capítulo e versículo, não. As palavras convencem, os exemplos arrastam. E outros olharam para ti e dizer, olha, essa mulher é diferente. Não é passar uma imagem, porque qual é a imagem que a mulher que a Gostov fez? Né? Cabelo incomprido, bota com o Cristo. Essa imagem, e infelizmente, elas estão trabalhando agora um pouquinho mais à frente, não? Porque eu não conquistava ninguém, não. Ficar com a trancinha, de andar de sair lá embaixo, né, esquisita assim, aí os homens vão gravar, não resolve nada. Precisa ser testemunhas de Jesus Cristo. É isso. Ser exemplo, é isso que nós somos chamados para ser. Creio em Deus, Pai.
sacrifício único da cruz perfeita, levasse a plenitude o sacrifício da antiga aliança, santificai como de Abel nosso sacrifício, para que os dons que cada um trouxe em vossa honra possam servir para a salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. É justo, nos faz todos ser mais santos. Louvar o vosso Pai no mundo inteiro. De dia e de noite agradecemos com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. É Ele o sacerdote verdadeiro, que sempre se oferece por nós todos, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia derradeira. Por isso estamos aqui, reunidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando a nossa voz, a voz dos anjos e a voz dos santos todos para cantar. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão
Recordamos ao Pai neste momento a paixão de Jesus, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer esse pão que alimenta e que dá vida, esse vinho que nos salva e dá coragem. Recebemos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una no seu corpo, para sermos um só povo em seu amor. Protegei vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós, na vossa paz. Ser bem firme na fé e na caridade, que é o Vicente, que é bispo dessa igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna, com a Virgem Mãe de Deus e da igreja, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar a Cristo e os seus irmãos. Especialmente o racina, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços a boleiros, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. E a nós que agora aqui estamos reunidos, somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos vosso bem, que também é nosso. Saudai-vos com gesto e comunhão fraterna.
somos convidados para ser o Senhor. É o Cordeiro de Deus que passou aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de Põe o sangue de Cristo nos vale para a vida eterna. Amém.
vamos fazer uma festa como Santo Antônio, uma marabá, etc. Nós vamos ter um jantar chique. Quem não tem companheiro, arrume. Quem não tem companheira, arrume. Tá? Abre pro outro e venha. Vai ser o jantar, não é caro não. Tá festejar a bênção da padroeira nossa. Por isso que eu digo, jantar da padroeira. Vai ficar, o padre vai embora e vai ficar esse jantar. Isso que vocês continuam fazendo. O menu continuione. Sabe o que é isso? Filé damasco, coxa sobre coxa sem osso. Vem assim, e arroz, salpicão, etc, etc. A sobremesa e o gororoba, vocês pagam. É R$30 por pessoa. Estava falando que nós somos a feira católica, nós pagamos R$35 PF. Isso? Prato feito. Era um bifinho, arroz e batata. Só. Tinha dança, tinha comida, tá. Outras comidas. Venham, tá. Está à venda os convites. Procura, porque não é para todo mundo, não, né? Criança, deixa cá a sogra. Porque senão, se mudar a criança e dançar, não dá, não é isso? A não ser quem não dança, segura a criança. E a sogra manda para outra sogra. Então fica junto da sogra. Mas sem convite da criança também. Não muito pequenos, mas pode fazer. Tá bom? Vem aqui você na frente. A maestrina Santa Marinense. É aqui na frente, olha. Rápido! Oi! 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 Desliga lá com o violão aí. Vamos cantar junto agora para encerrar essa belíssima celebração, bem forte, bem bonito. Vamos lá?
Filho e o Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com vossa vida e de paz. Uma boa semana a todos e o Senhor vos acompanhe. A próxima missa que nós vamos ter é do Cílio, viu? Já vai guardando a camisa, quem não tem compra. Depois você me dá um.